Então, pensaram lá a respeito da pergunta que foi feita, né? Será que a gente deve ficar sem tomar o um remédio de febre? Será que a gente toma o um remédio para baixar a febre? O que que seria o mais correto? Então, a gente tem o seguinte: se a bactéria ou vírus infecta o organismo, porque eles se sentem, né? Vão se sentir à vontade na nossa temperatura. Né? E a febre, ela é um sintoma, ela é uma reação imune que a gente vai ter, justamente para frear esses micro-organismos. Então a gente deve deixar a febre ou deve tomar um remédio, né? E aí tem o seguinte, né? Cada caso é um caso, são variações diferentes, mas vamos pensar na questão mais prática que a gente pode ter. Se a bactéria entrou, ou vírus, enfim, o antígeno entrou e causou a infecção ali, e a febre foi a resposta do corpo. Ela começa a aumentar, né, essa temperatura para tentar eliminar, e se não conseguir eliminar, pelo menos para frear a multiplicação desse organismo ali, tentar impedir pelo menos que ele domine o nosso corpo. Quando a gente entra com o remédio, a gente tira essa defesa, você abaixa a temperatura. Então você tirou justamente a defesa do seu corpo. E tá, né, que era a elevação da temperatura, você tirou a defesa do seu corpo e com isso ajudou a multiplicação, né, dos organismos que estão ali. Ah, beleza, Natália, então você está falando que eu não tenho que tomar remédio para combater o causador dessa doença. Não é isso que eu falei, né? Eu expliquei o que que vai acontecer caso você tome um remédio de febre. Mas vamos lá, não tomei o remédio de febre. Vou lá, né? Eu não tomei um antitérmico, vou lá e deixo o meu corpo se curar sozinho. E se essa febre começa a ficar alta? 38, 39, 40 graus. E aí? O corpo não sabe a hora de parar. Ele vai elevando a temperatura, só que ele não sabe a hora de parar. E as nossas enzimas atuam em que temperatura mesmo que a gente já comentou? 36,5, 37. Então eu começo a ter uma atividade enzimática, ó, baixando nessa curva aqui. O meu corpo começa a não atuar de um jeito legal, né? Ele começa a não funcionar direito. E aí a gente está considerando cérebro, coração, rins, né? E temperaturas elevadas podem gerar convulsões, né? Pode matar uma pessoa. Se a gente considera isso em criança, então, ou uma pessoa idosa, ou alguém que já esteja debilitado, pior ainda. Então, assim, tomar ou não tomar o remédio? O que que a gente faz? Se você for entrar com o remédio para tirar a febre, você tem que entrar com meios para eliminar quem foi que causou a febre. Se é uma infecção bacteriana, além de tomar um antitérmico, você tem que entrar com antibiótico. Lembrando que antibiótico para infecção bacteriana. Doenças virais não são combatidas com antibiótico, né? A gente já discutiu isso algumas vezes, né? Então não é para sair tomando antibiótico à torto e à direito, não. É, mas é avaliar a situação, né? Se é uma febrícula, né, uma febre baixa, a pessoa não tem nenhum outro tipo de sintoma que se vai se agravar, tá ali em 37,8, 37, né, que é o estado febril, o organismo mesmo vai se curando sozinho, né? Mas uma febre alta você não vai deixar, 39, 40 graus, 38, dependendo da situação, já é complicado. Existem pessoas que quando chegam com 39, 40 já estão convulsionando. 41, muito, muito grave, né? Então, assim, é dosar, né? Se vai entrar com a medicação para tirar a febre, tem que entrar com a outra medicação para tirar quem é, para combater, né, o causador, né, ou um reforço, né, para essa imunidade que está ali, tá bom, gente? Então, assim, é avaliar caso por caso, lembrando que quem vai avaliar isso é o médico, né? Não é para se automedicar, né? Não é para sair tomando qualquer coisa em casa, né? Então, pensar nessa situação. É por isso que nas infecções, né, não adianta tomar somente o antitérmico. Vai ter que entrar na infecção, principalmente de origem bacteriana, vai ter que entrar com o antibiótico ali para que ele faça o efeito, tá? Então, tirou a elevação de temperatura que estava causando mal ao teu corpo, mas também tirou o causador da doença, tá? Então aqui a gente tem um resumão, né, disso que eu falei para vocês, da questão do funcionamento do organismo. A partir de 40 graus, a enzima já começa a deformar, tá? Já começa a perder a tua estrutura.